E aí, galera, vocês conhecem essa planta aqui, galera? Tem uma fruta dessa fruta aqui, galera. Não é a planta, é a fruta, essa fruta aqui, galera. Quem conhece essa frutinha aqui? Acho que o nome é... Frutinha bem bonita, galera. Cheia de espinhos assim ao redor, verdinha. Tá ligado? Bonita mesmo, de verdade. Só não conheço o nome dessa fruta, dessa planta. Quem souber o nome da planta vai saber da fruta, né não, galera? É uma coisa só, é isso aí, galera, olha. Tem esse redor de espinhos aqui, ó, em volta, entendeu? É bem bacana a fruta, galera. Quem conhecer, deixa aí nos comentários, viu? É isso aí, galera. Quem conhece, eu mesmo não conheço. Aqui tem, mas eu não conheço, galera. É isso aí, valeu.